Porque aqui no TVC você ainda continua conosco e vamos acompanhar. Ah, ó quem tá chegando, olha aí. A casa é sua. Mari. Olha, Israel, eu já vou falar. Fala. Vou falar porque eu não me aguento. Foi, assim, uma entrevista maravilhosa que eu fiz com o Maringá Borghetti. Ele que é aqui de Três Lagoas, é músico, compositor e tem aí o seu projeto, né, na trilha sonora da novela das nove. Vamos pois acompanhar, então. Sonho despertou-me do sossego. Só tenho agora o cantar dos bem-te-vis. Enquanto eu faço oração e desapego, sou lá fora, voar da juíte. Você é músico, compositor, que trabalha aí no ramo da música popular brasileira, já imaginou ter o seu trabalho como trilha sonora de uma novela das nove? Muito bacana, né? Acredito que esse seja o sonho de todo músico compositor. Hoje estou aqui com Maringá Borghetti, ele que é compositor da música Morada do Sossego, aqui de Três Lagoas também. E olha só, essa música já é sucesso na novela Pantanal. Maringá, boa tarde, seja bem-vindo à casa sua. Boa tarde, que agradeço. Gente, mais uma vez aqui com vocês. É um prazer imenso recebê-lo aqui, ainda mais depois desse presente que você deu para nós, sul-mato-grossense, né? Ah. O presente é nosso, eu digo que a Morada do Sossego já ganhou um caráter coletivo, né? É. Mas olha, Maringá, conta aqui pra gente, como que tá sendo? Qual que é a sensação? Né? A gente sabe que nada acontece por acaso. A gente vem nas lutas, vem nas batalhas, né? Vem trabalhando pra isso. E os humilhados são exaltados, sim. E o momento chegou. E como que é esse momento? É, eu tô vivendo, né? Esse momento, tô extasiado um pouco. E tô curtindo o melhor momento, acho que... E colhendo os frutos desse trabalho que eu venho fazendo há tempos e acreditando na minha verdade, na minha música, né? Acho que é isso. Com certeza, Maringá. E quanto tempo que você já tá aí no mundo da música? É, tô aí com 9 para 10 anos, né? De carreira, vamos dizer assim. E agora a carreira de disco é menor ainda, é de 2016 para cá, né? Então tem aí 4, 6 anos, eu gravei 4 discos durante esse tempo, 3 na carreira solo e mais um outro projeto que eu tinha antes, o meu primeiro disco. E a festa agora dá de comer as galinhas, tirar o leite da vaquinha Magali. Essa música, Morada do Sossego, é a sua primeira composição? Não, é... A Morada do Sossego sai no meu segundo disco, o primeiro disco solo. E é o Cantigas de Puleiro, que é de 2017. Eu queria fazer um disco assim que tivesse que atingisse o lúdico mesmo, que tivesse uma questão regional, mas ao mesmo tempo tivesse esse caráter que me remetesse à minha infância, às minhas verdades lá de trás, assim, e que no começo até achei que fosse um disco para criança, um disco mais infantil, mas eu acho que eu fiz um disco para minha criança interior, vamos dizer assim. Maringá, e como está a sua agenda de shows depois desse sucesso que é Morada do Sossego? É, abriu bastante portas, eu venho tocando bastante, né? Eu continuo fazendo meus shows por aqui e abriu porta para fora, tô tocando bastante, acabei de chegar agora, toquei em Monte Verde, Pedra Bela, São José dos Campos, toquei em São Paulo no mês passado, então lugares assim que eu achei que nunca tocaria, eu já cheguei próximo, assim, tô tocando nesses lugares assim que são marcos para qualquer alguém que queira seguir essa carreira, né? E você falando aí para as pessoas que queiram seguir essa carreira, eu quero até perguntar para você qual que é o recado que você manda para elas. O recado é acreditar sempre na sua verdade, né? Porque a música ela tem esse glamour todo da música pop, ou aquele que está tocando no momento, e às vezes a gente se vende muito fácil assim, e aí você faz aquilo que às vezes você nem acredita, né?
Então é isso. É você acreditar naquele tipo de música que você gosta, realmente gosta, naquilo que você realmente tem paixão por fazer. É, porque a música ela tem vários universos, assim, vamos dizer. Sim. E assim, eu faço a música que eu gosto e eu não me vejo fazendo outra coisa e é isso. Tá certo, Maringá. Olha, muito obrigada, viu? Eu encerro aqui o nosso quadro A Casa é Sua, mas eu quero pedir pra você tocar um pedacinho pra gente. Da Morada do Sossego? Morada do Sossego. Sossego. Só tenho agora o cantar dos bem-te-vis. Enquanto eu faço uma oração, um desapego, o sul lá fora.